Oi, pessoal. Hoje eu vou estar mostrando para vocês fazendo um vaso de mesa, um vaso de argila para colocar na mesa. Fica com o vídeo.
Esse foi o resultado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve e compartilha. Até o próximo vídeo. Até mais.